Pois é, gente. Uma coisa parece certa é nesse governo. Tudo aquilo que acusam Bolsonaro de fazer, a gente parece que descobre que os acusadores é quem são os culpados. Vamos entender isso, né? Uh, sou o Gleiffagondes. Hoje são 26 de maio de 2021. Na descrição do vídeo vocês vão encontrar o link para esta matéria. 26 de maio. Decisão do STF contribuiu para a falta de oxigênio, ah, de oxigênio, afirma presidente de indústria químicas. Ou seja, gente, aquilo que acusam Bolsonaro de ser o culpado parece que na verdade não foi o presidente, né? De novo. Se inscreve aí, aperte o sininho das notificações. Para receber todos os nossos vídeos, comenta, compartilha, deixa o seu like, seu dislike. Na descrição do vídeo tem Chave Pix, tem conta bancária. Se você curte nosso canal, gosta do nosso trabalho, seja um apoiador, um colaborador e tem o seu nome na descrição do vídeo. Lembrando que todos os domingos nós temos a nossa live política às 21 horas, domingo que vem, eu conto com você, tá bom? E canal do Fagonde, gente, desce lá aqui na descrição, na descrição rapidinho, se inscreve lá no canal e à noite tem vídeo lá. Quanto mais inimigos se levantam contra o presidente Jair Bolsonaro, mais autoridades e políticos desfazem as narrativas criadas em torno do nome dele. Desta vez foi Ciro Marino, presidente da Associação Brasileira da Indústria Química, que revelou que a decisão do Supremo Tribunal Federal STF em autorizar estados e municípios a gerir as medidas sanitárias no enfrentamento da COVID-19 foi sim uma das causas pela falta de oxigênio durante a pandemia. Olha só, hein? Esse é um tema que tem sido incessantemente debatido na Comissão Parlamentar de Inquérito CPI da COVID-19 e a cúpula do G7, grupo de senadores opositores ao governo Bolsonaro, tem tentado de todas as formas, impor na marra narrativas que envolvam o um presidente em crime de responsabilidade. A entidade que representa as empresas de gases medicinais, no entanto, saiu em defesa de Bolsonaro. Presta atenção, gente. As, a entidade que representa empresas que justamente trabalham com oxigênio e reafirmou que a autonomia concedida pelo Supremo a governadores e prefeitos prejudicou o estoque e colapsou o sistema. A descentralização compulsória do combate da pandemia, ratificada pelo Supremo Tribunal Federal para estados e municípios conferindo lhes liberdades de atuação na gestão estratégica, colapsou um cenário já deficiente, afirma Marinho, em resposta a um requerimento da CPI. Ui! Agora é esperar para ver qual será o relatório final emitido pela CPI do circo. Né? Tá aqui, gente. Tá aqui a matéria e agora. Não, gente, quando você vê a própria entidade dizendo que a culpa não veio do presidente, mas que a culpa veio pela cagades, pela merdes que o STF fez, né? Com base em quê? Em nada que quando você pega, gente, toda a ação do STF... Oh, o STF liberou o tra... tráfico no Rio de Janeiro proibindo a polícia de entrar em comunidades carentes. Eu não entendo isso. O STF proibiu o presidente Bolsonaro, impediu o presidente Bolsonaro de agir na questão da Covid-19. Causando um caos também. Né? Que a gente conhece muito bem aí, vê estados e municípios... Né, metendo os pés pelas mãos, lockdown para tudo quanto é lado. Quer dizer, eu acho interessante é isso, gente. O Presidente não poderia impor o lockdown porque era anticonstitucional. Mas o STF deixar a bandidagem solta andando para cima e para baixo e permitir que os governadores e prefeitos decretassem lockdown para cima e para baixo, isso foi com, com constitucional, né? é, é estranho isso a gente para para analisar e vê que todas as ações do STF todas as ações que toda tudo, tudo que essa, essas situações que que culminaram vêm todas ligadas Na fonte STF né criminalidade aumentando graças ao STF colapso na saúde graças ao STF né? É interessante isso daí. E a própria associação aqui, os caras tiram, né? Eximem o presidente, mais uma vez, eximem o presidente da culpabilidade dessa situação e coloca a culpa nos verdadeiros culpados. Agora, a pergunta é: qual será o rela? Porque, gente, vocês podem prestar atenção numa coisa: a CPI acontece assim: o cara faz a pergunta, o, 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 o ministro que está lá, ou a pessoa que está lá, responde a pergunta e não tem contradição. Não tem. Eles não não, não, não não provam o contraditório, não tem questionamento. Não, não. A única coisa que se faz é manter a mesma nátima. O cara fala: o senhor poderia explicar a interferência do presidente Bolsonaro? Lá, lá, lá. Aí o cara fala: não, não houve interferência. É, mas a interferência do presidente Bolsonaro não causou isso, isso, isso. O cara diz: Eu disse que o presidente não interferiu. Pois é, ele vem. Pois é, mas essa interferência não, não, não acabou, né, levando a essa situação. A vontade do cara levantar e pegar no pescoço do infeliz desse, porque você observa que eles, eles não têm como rebater, então eles continuam só a narrativa, a mesma narrativa: é o cara falando não e eles falando sim, é o cara dizendo, olha, tá aqui a prova e eles fechando os olhos para as provas. Né? Então tá aqui, vamos ver se, se os especialistas do STF, do G7, né? Vão continuar na narrativa depois dessa. Gente, eu quero ver como é que a CPI vai investigar os desvios. É isso que eu queria ver. Na descrição do vídeo, chave PIX e conta bancária. Se você colaborou através de transferência ou depósito bancário durante esta semana, dá um pulo na live política, 23 de maio de 2021, e dá aquela forcinha pra gente. Avisando lá que você colaborou, para que eu possa colocar o na descrição. E não esquece, daqui a pouco, gente, à noite, quer dizer, mais tarde, na né? noite, hoje, dia 26, na live, na live não, no canal, no canal do Fagundes, nós vamos postar vídeos lá hoje, tá bom? Fui! Se inscreve lá, gente, na descrição, no finalzinho.